Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom pessoal, hoje eu encontrei esse Kimberlito aqui e resolvi meter o martelo nele para ver o que sai de dentro. Vou botar umas fotos aí como ele tava, né, inteiro, né? E é isso aí. Daqui a pouco damos de volta aí. Vamos lá. Bom pessoal, aqui tá os cacos, né, que saiu. Eu acho que isso aqui é uma pedra verde. Ou então eu sou daltônico ou eu tô vendo uma pedra verde aqui, ó. Tem um cristal aqui, pessoal. Um cristal aqui, eu não sei que cristal é esse. Bom, eu vou acabar de quebrar, meter a marreta nela aqui pra ver o que sai aí, né? Sai alguma coisa legal, né? Pra estar mostrando pra vocês aí, beleza? Vamos nessa. Bom pessoal, o que eu tô achando aqui é muito óxido de ferro. Esse aqui é o cristal que estava incrustado ali, que está todo enferrujado, eu não sei do que se trata, né? Aquela pedra verde já se perdeu no meio do caminho. Provavelmente eu vou ter problemas de direitos autorais por causa do rádio que está ligado, né? Mas faz parte. Bom, tem muito óxido de ferro, né? Tem também essa parte branca aí, ó. Parece ser calcita, né? Bom, aparentemente não tem nada demais não, né? Parece que vermelho aqui, não sei se é. Bom, eu abri mais por causa desse cristal que eu vim incrustado aí dentro, só que ele tá todo... Vou dar uma limpeza nele, né, pra saber qual é, beleza? Eu limpando ele eu volto aí pra mostrar pra vocês. Pessoal, ó, é um Kimberlito mesmo, pessoal. Saiu essa pedra verde aqui, ó. Não sei se vai dar pra sair aí, ó. E essa aqui com a parte vermelha em cima. O que eu vou fazer? Eu vou pegar todo esse material aqui, vou molhar ele e ver o que sai mais daí. Vamos nessa? Simbora. É bem pequeno, né, pessoal? Mas é verde essa bagaça aí. Vamos lá. Bom, pessoal, depois de ter esmigalhado ela e lavado, pessoal, o que apareceu aqui? Apareceu essa pedra aqui, com uns cristais vermelhos aí, que aparentemente é granada. E apareceu essa pedra aqui também. Eu não sei se vai focar aí, mas ela puxa aí para um verde, né, pessoal? E aonde eu peguei essa pedra, pessoal, tem muito mais lá. Isso aqui é um... Claro que isso aqui não tem valor comercial, mas é um sinal. Uma pedrinha verde assim, puxando pro verde. É um sinal que tem coisa boa lá. Tem muita dessas pedras lá. Então é isso aí. Espero que tenham gostado aí da caçada. Vou estar pegando mais Kimberlito aí, pessoal, pra gente poder estar explorando isso aí, porque, sei lá, gostei. Pode ter coisa boa lá. Valeu, um grande abraço, fique com Deus aí, se cuida e até a próxima, se Deus permitir.